Salve, rapaziada, tranquilidade aqui, quem fala é o Ine, o Renegado, Mafu. Sejam muito bem-vindos, antes deixa eu reativar isso aqui, a mais um vídeo no nosso canal de Naruto. Eu já queria dar um adianto pra vocês, eu perdi o início do vídeo, tá? Então algumas Lucky Blocks minha foram abertas, eu perdi 10 Lucky Blocks, isso é bem legal, né? Então eu não vou continuar abrindo agora, que eu já peguei tudo que eu precisava. Eu peguei algumas espadas com pilhagem, na verdade eu peguei essa espada com pilhagem, e também peguei algumas maçãs do Cap, que no caso agora eu tenho duas aqui no Invi, isso me ajudou muito, e alguns itens inclusive eu já tinha guardado. E aliás, verdade, agora eu tenho que explicar pra vocês a nova estratégia, antes que bata 5 minutos e o PVP esteja habilitado. A minha estratégia é a seguinte, galera. Agora eu tenho uma estratégia de conseguir, nesse episódio aqui, fazer o Tenseigan. Após fazer o Tenseigan, eu vou ficar extremamente muito forte. Então eu vou em busca de fazer um Susanoo, porque o nível de força dele, pelo menos o Susanoo do Madara, ele é muito forte. O Susanoo do Madara e do Shisui são os dois Susanos mais fortes. Então eu vou fazer o Susanoo do Shisui ou do Madara e ter um nível de força muito grande. Eu tô pensando em fazer o do Madara, que o do Madara, caso eu queira depois trocar ele no Rinnegan, eu consigo trocar ele no Rinnegan. Então é isso que eu vou fazer, mano. Eu vou buscar agora o Susanoo do Madara e depois eu tentar trocar ele em busca de fazer um Rinnegan. Eu tenho certeza nesse episódio que algumas pessoas vão optar em fazer o Tenseigan em vez de fazer qualquer outro modo. Então pra isso eu já preciso de estar bem preparado, né, mano? Eu tenho de pegar muitos... Deixa eu ver. Aí, boa. Mano, essa espada de pilhagem vai me ajudar muito, velho. Eu tenho que pegar muitos Zetsus aqui já. E também tem que pegar alguns... Nossa, olha o tanto de Zetsu, cara. Mano, a Akatsuki é muito boa. E, aliás, eu sei que alguns de vocês... Tipo, eu vi que vocês estão comentando muito sobre minha coordenada. Pessoal, relaxa, tá? Relaxa, mano. Relaxa. É, minha coordenada tá aparecendo na tela, não é um problema não, velho. Pode ficar bem tranquilo, não é um problema. Nenhum membro, nenhuma pessoa que esteja gravando pode ver o vídeo da outra. Então, o único jeito de descobrir onde eu tô é apenas se pessoas falarem, tipo... Pessoas me caguetarem. E assim, não que eu acho difícil disso acontecer. Eu acho que isso é bem fácil de acontecer. Eu tenho certeza que tem pessoa que ainda tá contra a Akatsuki. Depois de tudo que aconteceu, eu tenho certeza que tem pessoa que torce tanto pra ver eu sendo derrotado, que mesmo sendo injustiça, e eu querendo trazer justiça ao mundo ninja e deixar o mundo ninja mais forte, eu tenho certeza que tem pessoas que vai no vídeo dos outros e vai comentar a minha verdadeira posição, que é a minha verdadeira coordenada. Mas relaxa, tem jeito de conseguir contra-atacar isso, que é simplesmente fazendo aí um esconderijo da Akatsuki. Então, esse esconderijo já tá em andamento, esse esconderijo nunca vai aparecer em vídeo. Podem ficar bem tranquilos pra quem tá com medo de aparecerem traidores aqui ou ninjas espiões. Podem ficar de boa que eu já tô fazendo um esconderijo da Akatsuki. Isso vai me ajudar muito a alcançar uma força bem maior, porque eu vou conseguir colocar lá os meus itens e também vou conseguir segurança lá. Eu também agora tenho outra estratégia, além dessa aqui que eu vou fazer agora, né? Eu já vou fazer o meu... Consegui fazer logo o meu Byakugan, na verdade o meu Tenseigan, né? Fazer meus Byakugan que precisa. Graças ao Rony, não, é o Rony e o Dannit, né? O Rony me ajudou muito no último episódio, cara. E o Dunit também, por causa deles eu tenho agora 6 Byakugans. Eu preciso só de mais 3. E não vai ser difícil de fazer não, porque olha o tanto de chakra que eu vou ter agora, maluco. Vai ser muito fácil. Já era, fiz, certeza. Nossa, pessoal, fiz muito. Fiz muito mesmo, já era, tá feito. Ainda vai sobrar pra mim fazer o Mangekyo do Madara, cara. Isso vai ser muito bom, mano. Pronto. Nossa, sobrou muito também, velho, show. Já era. Agora eu só preciso de colocar aqui assim, ó. Pronto, foi 8. Vem aqui, coloco, puxo 1, 2, 3. Já era, feito. Agora eu pego aqui do Uchiha, coloco em volta, fiz aqui. Pronto, agora eu vou fazer o do Madara, que eu acho que é assim. Pronto, fiz o Mangekyo do Madara, perfeito. Já era, Mangekyo do Madara feito. Agora fechou, agora eu tô muito forte. É, deixa eu vir aqui agora, pegar... guardar isso aqui. Nossa, eu tenho 2 Mangekyo. Caraca, eu tenho muita coisa, verdade, real. Deixa eu já pegar isso aqui que eu vou precisar de utilizar. Tomar muito cuidado para não apertar shift e perder todos, né? Porque tem esse bug. Nice, mais um só. Conseguimos, nice, conseguimos, galera. Tenseigan feito! Agora eu vou tirar esse meu karma inútil. Não inútil, né? O karma foi muito útil pra mim. E agora, modo Tenseigan. Moleque, agora a força é divina. Agora a força é divina. Tenseigan é muito forte. Ele tá no mesmo nível de força do modo sábio dos 6 caminhos. Ele só é mais fraco do que o... Acho que do que o Rinnegan. Não tenho toda certeza, mas eu acho que ele é um pouco... Eu acho que ele é um pouco mais fraco, com o mesmo nível de força do que o Rinnegan. E também ele é um pouco mais fraco, ele é mais fraco mandar real do que o Rinne Sharingan. Mas a gente tem aí provavelmente o segundo modo mais forte do jogo. E agora eu só preciso de mais chakras também. Nossa, mano, eu vou arrebentar a Konoha toda agora. Olha isso aqui, cara, quanto super chakra, na moral. Nossa, olha o tanto de super chakra. Nossa, olha o tanto de super chakra, velho. Agora eu vou fazer um Mokuton. Fiz um Mokuton, já era, zerei a vida. Fiz um Mokuton, consigo fazer meu Rinnegan se eu quiser. Guarda, guarda. Nossa, eu tenho o Mangekyo, o Mangekyo do Sasuke, o Mangekyo do Madara e agora tem o Karma. Eu posso também rushar em fazer um Susanoo 4, que é muito forte, que o Susanoo do Madara, tá ligado? É muito forte também. Eu acho que vou fazer isso também, um Susanoo completo do Madara, que pode ser bom pra PVP. Ou eu posso rushar e fazer outra coisa, que eu vou esperar. Eu vou esperar porque o craft disso aqui ainda tá bugado. Eu não vou gastar agora. Eu poderia muito bem gastar agora, só que ia me custar muito mais. Eu poderia fazer 8 portões, pessoal. Isso ia me tornar extremamente forte. Essa era a outra estratégia que eu ia ter. Só que eu acho que eu vou fazer um Mokuton. Tá, beleza. Esse aqui é o Doton, né? Preciso de um Doton. Preciso de um Suiton. E creio eu que é assim pra fazer o Mokuton. Ou é o contrário? Deixa eu ver. Como é que é? Super Chakra, será? O Super Chakra vai ser um baita de um problema, hein? Será? Eu não lembro o crafting disso. Ah, verdade! Tem outra coisa que eu posso fazer também. Eu tenho ferro aqui? Não. Eu tenho ferro no meu baú? Deixa eu ver. Tenho. Perfeito. Preciso disso. Preciso muito disso. Uma coisa que eu não fiz na última série e que vai ser extremamente útil. Deixa eu ver como é que é. Assim? É isso. Perfeito. Pronto. A Kunai do Minato. Com isso aqui eu posso me teleportar. Muito bom, cara. Muito, muito bom. Eu só preciso saber como é que funciona o teleporte dela, né? Eu sempre me esqueço. Eu acho que é assim, ó. Deixa eu ver. Você aperta com shift, depois troca. É isso. Vamos ver. Vamos ver se é isso mesmo. Shift e troca. Ah, é isso, é isso, é isso. Ai, caraca. Ela buga. Nossa, vai ser um problema, hein? Nossa, ela buga. Ih, rapaz, vai ser um problema bem grande. Então, eu tenho que aprender a usar essa Kunai aqui ainda. Ó, shift e troca. É, beleza, é isso então. Shift e troca. Quando eu tiver com problema, eu posso usar ela e aí eu não vou precisar de Enderpearl. E é bom que com ela ninguém pode imaginar pra onde eu vou. Caraca, moleque. Agora a Akatsuki vai vir muito forte, mano. Vou guardar também algumas das minhas Lucky Blocks, pra mim não gastar tudo nesse EP. Ah, agora vem o X, galera. Fazer o Mokuton. O antigo craft do Mokuton, falar a verdade, do modo Mokuton, era assim. Você fazia assim, tá vendo? Esse era o antigo crafting dele. Agora eu não sei qual é o novo crafting dele. Eis a questão. Eu não sei se primeiro você tem que fazer algo assim, deixa eu ver. Assim, não. Eu não sei se é de Super Chakra. Eu sei que tem que fazer primeiro o Mokuton. Depois você faz o modo Mokuton, tá ligado? Agora tá um pouco mais difícil. Pra conseguir fazer esse modo aí, a gente vai ter um belo de um problema, que vai ser lembrar como é que faz o Mokuton, cara. Eu acho que é meu problema maior ainda. Eu tenho aqui já o Doton e o Suiton, tá ligado? As duas coisas que eu preciso. Eu não quero gastar chakra à toa pra fazer super chakra, porque seria um baita de um esforço à toa. Então eu tô pensando muito bem já o que eu posso fazer. Eu posso pegar tudo que eu tenho de um pouco inútil aqui, guardar já o que eu tenho, tipo... aqui, tá ligado? Guardar essas coisas. Deixa eu ver. Perderneira vaza. Esse aqui vaza. Esse aqui vaza. Esse aqui vaza. Guarda isso aqui. Guarda isso aqui. Guarda isso aqui. Guarda isso aqui. E vamos com isso aqui. E guarda isso aqui também. Nossa, eu tenho uns itens muito inúteis aqui, cara. Depois eu tenho que jogar muita coisa fora. Nossa, real. Vou levar isso aqui. O bagulho de Hokage em mim, cara. É muito engraçado. Ai, ai, se eu tivesse ido Hokage, essa vila não tinha virado uma porcaria como virou. Tá, agora vai ser a hora, pessoal. Agora vai ser a hora que o circo vai pegar fogo, mano. Como eu não tô conseguindo craftar o Doton e não tô conseguindo, pra verdade, craftar o Mokuton, depois eu crafto ele, depois eu procuro o crafting, não é um problema. Agora o meu problema maior é atrapalhar, não atrapalhar, né? Mas em Konoha, tacar fogo em tudo, mano. Já que esses caras acabaram com minha casa no último episódio, eu vou acabar com a casa de todos eles, mano. Eu vou fazendo a vingança de pouco em pouco. Eu sei que vocês querem que eu faça logo a vingança de uma vez só, mas eu tenho imensuráveis planos pra fazer todos eles sofrerem, fazer Konoha inteira sofrer, até que eles desejem que nunca tenham feito nenhuma injustiça com a gente. Então, mano, eu vou atrás de Konoha de um jeito que eles vão se sentir muito, muito bravos, mano. E aí, vai teleportar ou não? Teleporta? Vamos. E aí, vai demorar muito pra teleportar, será? Ou será que não teleporta tão longe assim? Deixa eu ver. Vou jogar o teleporte em algum lugar. Ué, não tá teleportando? Será que não teleporta tão longe? Deixa eu ver. Ah, entendi, não teleporta tão longe. É, eu tenho que aprender a usar isso aqui, hein? Não vai ser um problemão, deixa eu ver. Ah lá, não teleporta tão... Ah, teleporta sim, mas demora, entendi. Então eu tenho que tomar muito cuidado com isso. O teleporte demora muito pra cair. Então eu tenho que tomar muito cuidado com isso aí, velho. Porque isso aí pode me pegar desprevenido e eu posso ser derrotado por alguém por conta disso. por conta do teleporte demorar pra cair, tá ligado? Tipo, demora muito mesmo pra cair, velho. Cadê? Deixa eu ver aqui. Ah, ali, ó. Perfeito. Lá estão meus rivais, né? Agora esses caras vão conhecer um pouquinho da dor que eu tive. Vocês vão saber, moleque, que o manto tá chegando. E outra, depois a gente ainda vai fazer o Rinnegan, entendeu? E eu vou atrás, galera. Eu acho que nessa série, talvez, eu acho muito provável que eu não vou fazer isso, mas talvez eu faça. Eu vou atrás de fazer aí o modo Sábio de 6 Caminhos. Eu quero ter todos os modos mais fortes de todos. Mas primeiro eu vou rushar em fazer um 8 Portões. Acho que seria o ideal a eu ter, seria o 8 Portões. Ainda mais como eu tô sozinho, né, até agora. Mariana, hã? O que eles estão fazendo? Eles estão juntos? Caraca, eles estão fazendo time de novo, mano. Dannit tá fazendo... O cara conseguiu, será, controlar a Konoha? Não por muito tempo, né, amigão? Não por muito tempo. Tô chegando agora. Eu já vou chegar tacando fogo em tudo já. Ué, ah, claro. Ê, porcaria. Havia me esquecido disso, né? Beleza, também Konoha. Vem pra vila. Ah, olha só. Tem alguém com o Susanoo do Madara. Isso é o momento perfeito, Dannit. Esse é o momento perfeito pra mim conseguir pegar o Susanoo completo. Esse é o momento perfeito pra mim conseguir o Susanoo completo. Ai, caramba, calma aí. Nossa, o Susanoo tá dando muito dano. Tá dando um dano bem absurdo até. Esse é o momento perfeito pra mim conseguir o Susanoo completo, moleque. Toma, toma, toma. Nossa, eu vou te arrebentar, Dannit. Ah, vai vir 2x1. Vai vir 2x1, certeza. Calma aí. Pra lá, boa. Vai vir 2x1, tenho certeza absoluta. Eu tenho de ter um bom... Ah, já desativou, ativou de novo. Ah, por que meu Hiraishin não foi, mano? Ô, Hiraishin de porcaria, viu, mano? Vou te falar, viu, velho? O modo do bagulho só funciona quando ele quer, ó lá. Aê, boa. Pronto. Isso é complicado de se usar. Mas pelo menos eu vou conseguir, enganar muito eles. Toma, Mariana já foi. Ah, sério, velho? Isso é... Game Rule desativado, irmão, sério? Por isso que vocês estão com medo, né, velho? Agora faz todo sentido, mano. O meu manto quase quebrado. Agora faz sentido porque esses caras não estão com medo. Desativado, agora entendi. Olha lá, Ine Mafu aqui. Toma. Eles estão fazendo algum tipo de aliança, velho. Certeza, mano, eles estão todo mundo junto. Eles estão todos juntos, velho. Estão todos juntos. Eu queria só tacar fogo aqui, mas tá... Usa. O que eles estão fazendo? O Dannit tá fazendo uma aliança junto com a Mariana, velho. Perfeito. Momento de eu pegar os itens de vocês dois, mas vamos lá. Peguei. Já era. Valeu. Agora o seu. Agora o seu. Vai, vem. O que foi que dropou pra ela? Outro TC Gun. Calma. Outro TC Gun. Boa. Já era. Eu tenho que derrotar ele. Só que eu tô sem maçã do cap. Eu tenho que dar uma volta, pegar a maçã do cap e voltar aqui. Outro TC Gun. Caraca, ele dropou um TC Gun pra ela. De onde esse cara conseguiu tanto TC Gun, velho? Calma. Pronto, peguei. Vai, vem. O ruim é que minha armadura já foi toda já, né? Muito minha armadura já foi todinha. Calma aí, eu preciso de mais maçã do cap, pessoal. Preciso de mais maçã do cap e armadura. Armadura aqui. Maçã do cap, fechou. Cadê o Tenseigan? Nice, eu peguei o Tenseigan. Boa. Calma aí, demorou. Agora tá nice. Peguei, saí no lucro já daqui. Olha lá, ele pegou. Perfeito. Consegui sair no lucro já daqui. Tava guardado, nice. Peguei um Tenseigan de graça. Agora só tem que pegar o Susanoo desse miserável aqui. Vai, vem. O ruim que o Susanoo dele é muito forte pra quem não tem armadura, cara. É muito difícil de aguentar muitos tapas, tá ligado? Porque eu não tenho armadura, então eu tenho que arrebentar muito ele. Só que ele tá correndo muito bem, mano. Olha lá, é o que o Hokage mais sabe fazer, né? Correr. Olha lá, é o que o Hokage mais sabe fazer, né? Correr, relaxa. Relaxa, mano, relaxa. Relaxa que a Akatsuki é mais forte que você. Pode ficar bem tranquilo, tá bom? Você vai correr bastante, mas é a única coisa que você sabe fazer. Vou derrotar você e a Mariana. Você não vai... Você não... Ó, derrubei. Boa, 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 boa. Ai, faltou muito pouco. Calma, calma. Derrotou tudo meu, calma. Meu Deus do céu, quase que eu sou derrotado. Nice. Caraca, tá os dois sem nada. Tá os dois sem nada. Eu tenho certeza que ele vai sair correndo. Você é fraco, Hokage. Você é fraco, Hokage. Mas só que você não vai correr porque eu tenho teleporte. Eu me adiantei. Eu sabia que vocês iam correr, mano. Você é fraco, maluco. Você é fraco. Esse Susanoo vai ser meu. Você não merece estar com o Susanoo do Madara. O Madara é um renegado, mano. Você não é um renegado. Vaza. Você é fraca também. Vem cá, vem. Você não vai ficar com o Susanoo do Madara. Você não merece ter ele. Vem. Não, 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 não. Calma. Boa. Maçã. Demorou. Ele vai ficar correndo e virando em mim. Olha lá. É um covarde, né? Mas é um covarde. Você é o famoso covarde, então. Então é você que é o famoso covarde. Que fica correndo e virando nos outros. É isso, então. Toma, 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 toma. Ai, faltou muito pouco. Nossa, tá os dois contra mim, velho. Que raiva, mano. Calma. Eu tô com muito pouco de vida e tá os dois contra mim. Nossa senhora, meu Deus do céu, mano. Boa, teleportei na hora certa. Nossa, tá os dois contra mim, mano. Que PVP insano é esse que eu tô vivendo. Meu Deus do céu. Eu preciso de pegar mais maçã do cap. Quem é esse aqui? Rony. Vai vir contra mim também? Não, só ficou me olhando? Perfeito. Beleza, Rony. Você tá fazendo a escolha certinha. Tá fazendo a escolha certíssima. Calma, eu preciso de achar um bom jeito aqui de eu conseguir recuperar, pessoal, e dar a volta por cima aqui. Eu não vou sair de Konoha, a não ser que eu esteja esse Susanoo, mano. Eu não vou sair de Konoha sem esse Susanoo. Eu só saio de Konoha com esse Susanoo no peito. Eu preciso de um bom crafting aqui, calma aí. Eu preciso de tempo pra fazer isso, mandar real. Eu tenho diamante? Nice, eu tenho diamante. Eu preciso de armadura, fechou? Nossa, eu tenho muito item, as itens tudo fora que tá me atrapalhando. Aqui um manto. Fechou. Pronto, eu já tenho tudo já que eu preciso. Pronto, agora vai ser batalha. Agora eu tenho pra trocar. Tá com isso aqui fora. Jogos de aqui no Inve, agora eu tenho pra trocar. Agora eu tenho muito pra trocar. Será que o Hokage já escondeu já as coisas dele já? Mariana aqui, cadê o Hokage? Tá aqui. Sabia. Tá aqui com o modo, fechou. Só que ele tá com o modo, mas ele tá sem nada. Calma, come. Demorou, tá ativando e desativando o modo, né, irmão? Sabia, bem tua cara mesmo. Bem tua cara de fazer isso, né? Olha lá, vai desativar de novo, só que agora você tomou muito dano. Vai desativar e ativar o modo? Vamos ver. Olha lá, ele vai ficar desativando e ativando o modo, olha lá. Esse cara, ele é o cara mais lixo que existe, mano. Ele vai ficar fazendo isso mais do que eu. Eu vou parar de fazer, só pra vocês verem. Pra gente não falar que eu tô fazendo toda hora e por isso que ele tá fazendo, ó. Já parei de fazer, olha ele correndo pra fazer. Olha ele correndo pra fazer, ó lá, ó. Vai correr pra fazer, vai, vem. Ó lá, correu pra fazer. Esse cara é um lixo, mano. Esse cara é um lixo, velho. Ele é um lixo, mano. Ele é um lixo. Ele é horrível. Ele se aproveita do bug o máximo que consegue, ó lá. Só pra não ser derrotado, mano. Esse cara é um lixo, vai, vem assim. Vem eu e você assim, mão a mão, os dois, de igual pra igual. Eu ignoro totalmente a Mariana, eu só quero achar você. Eu já tô sem reativar o modo, eu vou ignorar totalmente a Mariana. Mesmo ela tando me arrebentando no murro, eu vou... Olha lá, já desativou pra ativar, velho. Ele sabe. Galera, quando você desativa o modo e ativa, você ganha 10 segundos de vulnerabilidade. Ele sabe disso, então por isso ele fica fazendo esse bug, porque eu não vou conseguir acertar ele. E tá 2x1, olha lá, ele é a Mariana contra mim. Mano, vocês são muito lixo, usando de novo de bug, irmão. De novo, toda vez desativando e ativando. Caraca, toda vez, mano. Tu não cansa de ser ridículo, velho. Toda vez. Beleza. Vem um PVP. 1x1. 1x1 sem fazer isso. Vem um PVP sem fazer isso. Como que pode um bagulho desse, velho? O cara toda vez faz a mesma coisa. A gente já cansou de falar no vídeo dele que não pode, velho. E o cara toda vez faz a mesma coisa, mano. Ele fica desativando e ativando o modo. Nossa, eu vou voltar pra Konoha agora louco pra arrebentar, velho. Tá vendo, mano? Não pode ter dó. Mano, como vocês se orgulham. O cara vai PVP desativando o modo toda hora, velho. Ele sabe que isso buga o jogo e fica fazendo, mano. Mano, que cara ridículo, velho. Olha lá. Que cara ridículo, velho. O cara vai PVP toda hora fazendo isso, mano. Mano, esse cara é muito ridículo, velho. Muito ridículo, mano. Eu vou fazer outro Hiraishin e vou lá. Não, melhor. Dessa vez eu vou pra lá de Enderpearl, que o Hiraishin me deu uma atrapalhadinha. Eu vou pra lá de Enderpearl pra arrebentar e pegar Susanoo dele, mano. Esse cara é ridículo, mano. Toda vez o cara faz a mesma coisa, galera. Velho, dá raiva isso, velho. Na moral, eu vou começar a fazer reunião com todo mundo. Bem que agora eu sou só eu, né? Então, tipo, Konoha tinha que ter o bom senso, tá ligado? Eu vou... Mano, não tem nem o que falar. Se eu tivesse em Konoha, eu teria já feito reunião com todo mundo pra tirar isso, mano. Porque não... É ridículo. Imagina, você vai ir no PVP com a pessoa, tu fica ativando e desativando o modo, velho. Aí com isso aí você consegue bugar, mano. Você simplesmente buga o game. Porque não tem como dar dano, galera. Quando você desativa e ativa o modo, perde o dano. Tipo, é igual agora. Eu tô com o modo aqui. Se eu ativar agora, eu simplesmente não vou tomar dano durante 10 segundos. E ele tá fazendo isso pra se aproveitar de um bug. Isso é muito idiota, mano. E Konoha tá vindo todo em cima de mim. Eu sou sozinho na Akatsuki, tá ligado? Menos o... Acho que, falar a verdade, de Konoha toda não, né? Mas tá vindo pra cima de mim, pelo menos, pelo que eu vi, foi o Dannit. O Dannit veio pra cima de mim e a Mariana veio pra cima de mim. Foi 2x1 de novo, como sempre. Mas não é o problema. O problema mesmo é esse negócio de modo. Esse bagulho de modo tá me deixando muito bravo, velho. Tá me deixando muito bravo esse negócio de modo, mano. Muito bravo mesmo, mano. Muito bravo. Porque toda vez o cara faz a mesma coisa, mano. Ele desativa e ativa o modo. Isso é muito idiota, velho. Na próxima tem mais. O que esses caras estão fazendo, mano? Estão distribuindo modo entre eles. Os caras estão distribuindo o meu modo entre eles, velho. Sério? Vazaram de Konoha? É, vazaram de Konoha. Nem pra ficar em Konoha os caras ficam, velho. É, vazaram. Ah, tá ali, ó. Ah, quer ver que ele vai fazer a mesma coisa, ó, vai desativar o modo e vai ativar, ó, fica vendo. Correndo pra desativar o modo, de novo, irmão, sério? Sério, mano, de novo tu vai fazer a mesma coisa? Ah, tá, agora você vem normal, agora tu vem normal, boa, finalmente, né? Vamos ver, ó, vai desativar o modo. Ah, velho, de novo? Ah, mano, de novo, irmão. Ô, para de ser idiota, mano, toda vez, mano. Ô, larga de ser bobo, mano, larga de ser bobo, velho. Ô, para de ser idiota, mano, Ô, para de ser lixo, mano. Você é Hokage, tá ligado? Ô, se orgulha do teu cargo, mano. Tu tirou essa porcaria de mim pra fazer essas merda. Se orgulha do seu cargo, mano. Vem sem desativar. Para de correr. Para de ficar indo pra cima dos outros. Para de ficar procurando ajuda, tá ligado? Para, mano. Top line. O que você não tá fazendo, mano? Já era. Vaza também, mano. Eu preciso de coisas agora. Para, mano. Para de ser idiota. Direitos iguais. Eu não tô fazendo isso. Eu nem tô fazendo isso, mano. Só você tá fazendo. Só você tá fazendo, mano. Eu não tô fazendo isso há muito tempo. Só você tá fazendo. Eu já parei, mano. Porque você fez. Eu fiz uma vez. Eu fiz uma vez. Eu fiz 5 vezes. Igual se eu fiz 5 vezes foi pouco, velho. Tá, foi pouco não. Foi muito. Caraca, o cara fez isso todo início de PVP comigo. Todo início. O cara não para de fazer isso. Ele não come maçã. Deixei lá já, top. Eu tenho meu orgulho, mano. Relaxa. Não vou pegar Byakugan de ninguém, não, mano. Não preciso disso. Eu quero derrotar esse cara aqui, ó. Se ele não parar de ficar fazendo a mesma coisa de bug. Se ele parar... Aí, ó. Falei! Sem bug não ganha! Noob! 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 Sem bug não ganha! Sem bug não ganha! Sem bug é ruim! Sem bug é lixo! Sem bug é lixo! Sem bug não ganha! Já falei! Sem bug é lixo! Sem bugar não aguenta! É isso, mano! Eu posso estar sem armadura, eu dou um pau em qualquer um de vocês, mano! Sem bug vocês não aguentam, mano! Konoha é suja! Vocês são sujos, eu não fiz isso. Eu fiz sim, eu fiz agora. Galera, pelo amor de Deus, eu parei com isso, vocês viram, eu parei quando tá ficando chato. O meu negócio é o seguinte, eu gosto de PVP. Quando eu vejo, cara, eu não te dei um hit porque você é lixo. Porque você é lixo, porque você é lixo. Porque você é lixo. Porque você é lixo, porque você não acertou nenhum hit. Porque você não acertou nenhum hit. Sem bugar, você não ganha. Te falta ódio. Te falta ódio, Hokage fraco. Sem bugar, você não ganha. E outra, sua vila é minha. E outra, sua vila é minha. Ninguém tem força aqui pra me tancar. Vocês não aguentam, mano. Vocês não aguentam. Sem bugar, não ganha. E você, ô Rony, o que você quer? Tá muito ferrado se pisar aqui. Oxe, com quem ele tá brigando? O cara tá brigando com o cara de Konoha. Relaxa, irmão. Não vou te atacar. Pode ficar tranquilo. Não vou te atacar. Não vou te atacar. Pode ficar de boa. Não vou te atacar. Não vou te atacar. Pode ficar tranquilo. Aliás, eu tenho um presente pra você, mano. Toma, veste, idiota. Sabe nem cuidar da sua própria vila. Merece isso mesmo. Não merece muito menos do que isso. Você não merece ter ninja forte ao seu redor, não. Vamos, Rony. Vamos vazar daqui. Vamos vazar daqui, Rony. Não merece ter ninja forte perto dele, não. O cara buga. O cara não merece ter ninja forte. Vamos, a gente tem coisa melhor a fazer. Vamos se reunir. Agora a Akatsuki vai renascer. Eu vou te mostrar o que é ser um ninja de verdade. Pode ficar bem tranquilo, irmão. É sério? Tu quer o que aqui, mano? Vaza. Ah, você quer... Ah, o outro. Vaza, mano. Você é Hokage fraco, velho. Vaza. Você é Hokage fraco. Ah, o Kratos falou que não é da Akatsuki. É, claro. Não dei arroba pra ele. Tenho de pensar ainda. Não sei se o Kratos é uma boa pessoa pra gente confiar por enquanto. Ele é muito novo, velho. Não tenho toda certeza do mundo. E aí? Olha lá, tentando bater no cara, mano. O cara tentando bater no Kratos, velho. Coitado do Kratos, mano. Acho que eu vou conversar com o Kratos, velho. Não sei. Só que agora acho que não serve muito, porque senão eu ficaria muito de cara. É muito arriscado, tá ligado? Vamos, Rony. Vamos vazar daqui. Vamos pra... Quando a gente chegar na vila, a gente conversa. Fechado? Vocês não merecem estar nessa vila desse Hokage fraco que buga a morte. Sem bugar, não perde. Então... Sem bugar, perde pra mim. Se o cara parar de bugar modo, ele perde pra mim. Eu vou pegar a Susanoo dele aqui e vou transformar ainda no Susanoo 4 do Madara. Vou transformar no Susanoo mais forte de todos, velho. Agora a gente vai ficar muito forte, mano. Agora a Akatsuki vai prosperar, galera. Agora vocês vão ver a força verdadeira, moleque. Agora vocês vão ver a verdadeira força. Ah, tem item pra mim? Relaxa. Relaxa, já tenho muito item, mano. Pode ficar bem tranquilo. Não preciso, não. Preciso de um Ender. Pode ficar bem tranquilo, mano. Não preciso de item, não, velho. Pode ficar bem de boa. Eu consigo ficar forte sozinho. Eu só quero retirar ninjas que sejam fortes o suficiente e demonstram ser orgulhosos daquela porcaria. Ninjas que... Ah, Mariana foi morta por Dannit. Que? Enfim. Ninja... Nossa senhora. Esse Hokage é todo perdido, velho. O cara tem um PVP mais sujo que eu já vi na minha vida. E além do PVP mais sujo, ele buga tudo, tá ligado? Ele já bugou modo pra ganhar de mim e virar um novo Hokage. Agora ele fica tirando o modo e pondo de novo, porque se ele vem em PVP normal, ele não aguenta. E no final, o cara ainda chorou falando que eu buguei o modo, por isso que ele não me acertou nenhum tapa. Sendo que na real ele foi ruim mesmo e não conseguiu acertar nenhum tapa. Enfim, vocês já sabem, né? Já sabem, não preciso te falar nada, né? Akatsuki tá voltando, já chamamos o Rony aqui já também. Depois eu vou conversar com ele pra ver qual é a dele, pra ver se ele vai querer mesmo fazer parte da nossa organização. E o próximo episódio eu tenho uma surpresa bem grande pra Konoha. Bem grande. Porque é final, né, galera? A arte é uma explosão.